Oi, gente, tudo bem? Bom, hoje eu vim aqui gravar um vídeo mesmo, que eu tava entediada, mas resolvi gravar. E eu vim mostrar pra vocês, não é o aplicativo do meu celular, fica de boa. Eu vim abaixar isso aqui, ó, pra você que gosta de dormir com zoada de água, chuva ou vento. Nossa, o melhor aplicativo. E eu vim mostrar pra vocês como e aonde que eu abaixei ele. Bom, gente, você vai precisar do Aptoide, tá bom? Desse aqui, ó. Esse aplicativo aqui que tá escrito Aptoide laranjinha, ó, tá? Bom, você não vai precisar vir apertar nele, não. Você vai vir no Google e vai procurar som de chuva para dormir. Tá. Aí você vai vir aqui, ó, e vai apertar abaixar. Abaixar. Aí você vai vir. Espera que eu escrevi aqui. Aí você vai escrever som de chuvas para dormir, para abaixar. Aí, gente, vai aparecer esses daqui, ó. Você vai apertar mais aplicativos e vai aparecer muitos. Você pode testar qual vocês quiserem. Eu vou dar um que eu usei, tô usando, né, para dormir, que ele é muito bom. Eu amo dormir com aquele, sabe, aquele negocinho de chuva, aquela água caindo no chão. Melhor coisa do mundo. Eu abaixei esse aqui, ó, som de chuva para dormir e relaxar. Que é esse aqui, ó, o primeirinho. E aí, se você tiver o Aptoide, ele vai te levar diretamente pro Aptoide. E como eu já baixei, né, ele é super bom, ó. Muita gente gostou. Eu, sinceramente, dou 10, 5, 1 milhão de estrelinhas, se for possível. Ele é um ótimo aplicativo. E eu vou mostrar pra vocês. Bom, eu venho aqui, ó. Deixa eu ver. Cadê ele? No meu aplicativo Sons de Chuva, né? E aí você pode escolher tempestade perfeita, chuva na janela, chuva nas folhas, chuva leve, lago ao anoitecer, chuva no telhado, chuva no calçada, praia calma, águas calmas, chuva na barraca, chuva no oceano, noite chuvosa, tempestade. Nossa senhora, aqui já tem muita coisa. Não precisa baixar, né, óbvio. Você só vai apertar aqui, eu vou no tempestade perfeita. Aí você pode escolher, gente, pra aumentar, pra deixar baixo. Você pode escolher o volume. E aqui você pode vir, ó, e escolher se você quer assim mais ou menos. Tipo, eu não quero esse som, adicionar um novo som. Aí você pode escolher se você quer com raio. Ó. Com raio. Tá bom? Ou você pode escolher aqui com violão. Tá vendo? Com a zoadinha de violão. Ou você pode vir, piano, tudo que você quiser escutar, sabe? Vento, ventania. Tá vendo? Como eu gosto de janela, eu vou vir aqui e botar no meu de janela. Eu gosto mais dele assim. E bem aumentado quando eu quero dormir mesmo. Bom, e você pode botar mais um, como eu não quero. Então, e aí aqui, ó, você pode
vir e escolher se você quer dormir só por 1 minuto, 3 minutos, 5 minutos. Não é tipo dormir. Tipo, você quer escutar isso durante só isso? Ok. 5 minutos, 10 minutos, 15 minutos, 20 minutos, 30. Quando dá tipo... Desculpa. Quando dá tipo assim, você bota 30 minutos. Aí vai 30 minutos. 1 hora, 8. Vai até 8 horas, se você quiser. O meu eu quero sentir, pra me parar a hora que eu quiser, né? E aí, só você escolher, gente. Bora testar. Bora ver praia calma pra ver como é que é. Legal. Chuva no oceano. Bora ver, gente. Muito bom. Bom mesmo. Tempestade. Gostei? Bom, gente, eu recomendo muito, muito mesmo esse aplicativo. Você pode remover anúncios. E eu vou fazer isso agora. Ah, você precisa pagar para remover os anúncios. Tudo bem. Avalie-nos pra gente avaliar eles, ok? Gente, vamos avaliar. Gente, esse aplicativo muito bom. Deixa eu ver onde é que eu avalio ele. Espera aí, gente. Vou até dar uma pausada aqui. Bom, gente, eu não encontrei de jeito nenhum. Nenhum mesmo. Bom, é isso, gente. Se você quer um aplicativo para relaxar, para dormir tranquilo, pra você dormir zen, é esse aqui. Se inscreva, deixa seu like para me ajudar. Deixa um comentário o que você achou quando você tiver baixado. E tchau, até o próximo vídeo.